Galera, eu fiz um vídeo aí mostrando como que faz o molde de balão. Só que a máquina caiu, a câmera caiu no chão e deu erro e não ficou. Então eu vou tentar gravar aqui rapidinho o começo, que foi o que faltou. Que no caso é o balão, um molde de um trufo, de 1 metro. Então, caso for 1 metro, você sempre cola um pouco a mais do balão. E que nem aqui, colei a folha deitada no meio, que é onde que vai fazer a batata do balão, embaixo desse meu bico. Depois, se tiver unido as folhas, você pega e dobra no meio. Aí você vai unir a folha, vai dobrar a folha no meio. Folha ou a cartolina, no caso, se tiver cartolina é melhor. Melhor para depois cortar o balão. E aí você vai lá e dobra no meio. Aí você. Normalmente, se aqui não ficar certinho, você pega o esquadro, passa e corta. Aí é o seguinte, você vai começar pela distância entre pontos, que vai ter lá na gaveta, né, ou algum outro molde, distância entre pontos. Distância entre pontos vai ser, você vai medir nele assim, subindo o papel. Largura entre de meio gomo seria assim. Então, depois que você tiver dobrado e tirado aqui a diferença, aqui já vai ser o ponto 1, que seria a boca. Aqui no cantinho, ponto 1. Aí é o seguinte, você vai medir, ponto 1 é zero, né? Não tem distância. Aí o ponto 2 seria 34,3 centímetros de distância do ponto 1. Então você mede 34,3 centímetros. Nesse molde aqui, o resto é tudo 6,6. Então você já vai medindo aqui. Depois, onde você marcou lá, ponto 2. O importante é respeitar a distância, os milímetros. Tipo, é 6,6. Não coloca 6,5, dá na mesma, que não dá. Depois vocês medem errado aí, fica igual o peão lá da emenda, peão de 61. Aí, tá vendo aqui, ó? Vamos ver se vai dar pra ver aqui. Aqui, ponto 2. Aí você vai aqui no outro risquinho: ponto 3, ponto 4, ponto 5, ponto 6, ponto 7. Ponto 7,
ponto 8, ponto 9, 10, 11 e 12. Aqui, isso aqui está dado aqui a distância entre pontos. Primeiro ponto vai ser aqui embaixo, seria zero, né? Tá anotado lá zero, porque não tem distância do ponto 1 para o... Então, aqui, ponto 1, ponto 2, 34,3 centímetros. Então, você vai medir aqui, ó, 34,3 centímetros. No meu caso, eu tive que usar uma régua que eu tenho aqui grande, que é de 60 centímetros. Só nesse molde aí, só o ponto 1 que é longe do ponto 2. Aí depois lá, ponto 3, 6,6, 6,6, tudo 6,6, até o final. Depois que você fizer isso, aí você vai para largura de meio gomo. Que aí é o seguinte, que nem tá lá, no ponto 1, a largura de meio gomo é 2,1 centímetro. Então você vai medir aqui, ó, 2,1 centímetro e vai fazendo risquinho. Entendeu? E assim vai. Aí eu tenho outro vídeo lá que eu continuei.